paz e bem, nesse clima saudável, místico, do mês missionário, mês das santas missões, mês do terço, mês do rosário. Celebramos festivamente, como é possível no momento, o dia de Nossa Senhora Aparecida, o dia das crianças. Permanecemos no enfrentamento da Covid-19. Vivemos a nossa fé como é possível. Precisamos repousar com confiança. Precisamos repousar profundamente, ancorados pela palavra de Deus. Próximos a Jesus Eucarístico, conduzidos por esta palavra, na primeira carta de São João, no capítulo 2, nos dá conselhos salutares, importantíssimos, construtivos, edificantes, saudáveis. Meus filhinhos, isso vos escrevo para que não pequeis. No entanto, se alguém pecar, temos junto do Pai um Paráclito, Jesus Cristo, o Justo. Ele é a oferenda de expiação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas também pelos pecados do mundo inteiro. Nisso sabemos que o conhecemos, se guardamos os seus mandamentos. Quem diz, eu conheço a Deus, mas não guarda os seus mandamentos, é mentiroso e a verdade não está nele. Aquele, porém, que guarda a sua palavra, nele o amor de Deus é consumado. Nisso sabemos que estamos nele. Quem diz que permanece em Jesus Cristo, deve também caminhar como ele caminhou. Que lindo isto! Quem diz que permanece em Jesus Cristo, deve também caminhar como ele caminhou. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigia com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz, a segurança do meu repouso está só no Senhor. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Jesus, pão do céu, obrigado pelo teu amor infinito. Enviai, Senhor, operários à vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. E nesta semana, unimo-nos em oração como Diocese de Tubarão, como Igreja de Jesus, pelo diácono Judá, que será ordenado padre em sua paróquia de origem no próximo sábado, às 15 horas, na paróquia São José Operário de Oficinas. O diácono Judá está trabalhando e continuará como neo-sacerdote na paróquia São João Batista de Imaruí. Que nossa oração nesta semana vocacional o acompanhe. Rezemos por todos os vocacionados também. Jesus, Mestre Divino, que chamaste os apóstolos a vos seguir, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos dos nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis como apóstolos leigos, presbíteros, religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Que o Senhor nos conceda um sono tranquilo, reparador, profundo na sua presença. Um despertar com esperança, um viver em paz.
um cuidar do corpo, da mente e do espírito, um cuidar do meio ambiente, um cuidar dos que precisam de nós. Que o Senhor nos desperte para as virtudes e que morram cada vez mais em nós os vícios e os pecados. Recebamos e vivamos com as bênçãos do Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Boa noite. Bom dia. Fiquemos com Deus. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.